Não, tanto que eu dou até com minha regata, né, na loja de R$ 10, pra representar mesmo. Mas eu vou começar com um que eu fiquei pulando que nem uma perereca, meu amor. Eu amanheci assim, maravilhoso. Mais de 12 horas na minha pele, eu fiquei assim, louco, surtando. Que infelizmente aconteceu uma tragédia, né, não com a vaca, uma desalmada, sem espírito, fez comigo. Mas eu não deitei não, meu amor. Eu coloquei a pra baixo do cu de cachorro, que eu fiz até perder o emprego, tá bom? Essa aqui já caiu, já quicou, já rolou e não quebrou. Glória a Deus. Amém. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam maravilhosos. Bom, no vídeo de hoje, né, eu trago alguns perfumes assim babadeiro icônicos da dona Avon, né? Porque já teve gente que me pediu para trazer alguns perfumes da Avon, da linha Foray. Eu trouxe além da minha linha que eu tenho aqui, não é completa, mas tenho bastante aqui. E também trouxe outros que são assim icônicos, são símbolo da perfeição com certeza. E também porque muita gente, né, comenta nos vídeos escrachando a Avon, rotula eles como perfume de pobre ou então que não presta. Amor, tem muitos aqui que prestam sim, que valem muito mais do que perfume importado. Porque a Avon também é um perfume importado, né? Não, mas a gente tá aqui no Brasil Internacional, então tá. A gente pode até ser pobre de dinheiro, mas rico de cheiro, não tem pra ninguém, meu filho. Deixa muitos aí abaixo no cu de cachorro, de tão bom que é, tá ok? Uns aqui eu não coloquei, né? Porque vocês vão ver e falar assim: ai, nossa, antes você tem esse perfume, por que não colocou? Porque pra mim não fede nem cheiro, já tem uma resenha detalhada e você sabe que eu não curti muito. Então por isso que eu selecionei só os que eu, sabe, que eu amei mesmo, que eu gosto de paixão e que vale super a pena, que muita gente já perguntou qual perfume que eu tava usando, entendeu? Tando perto assim. Alguns são assim uma bomba estrondorosa, outros foram reformulados, ficam uma bosta. Mas mesmo assim a gente continua usando, né? Porque não tem outra opção, não tem saída, né? Não. Ai, Jesus. Mas eu vou começar com um que eu fiquei pulando que nem uma perereca, meu amor. Eu amanheci assim, maravilhoso. Mais de 12 horas na minha pele, eu fiquei assim, louco, surtando. Antes de mais nada, né, já deixa aquele like maravilhoso, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e compartilha esse vídeo por aqui, pra ter sempre novidades aqui no canal. Então, sem parar de enrolação, bora lá porque tá babadeiro. Vanda. Aí, sem contar que tem alguns perfumes aqui, gente, que eu usei, eu me senti uma cadela no cio. Eu tenho até que fazer um vídeo pra vocês sobre isso, tá ok? Não selecionei eles aqui, deixei pra um próximo, mas que eu fui assim, meu Deus, que loucura. Preciso contar. Enfim, gente, vou começar com esse que eu me senti que não é uma perereca. Sério, gente, eu acordei assim, pulando alegremente durante os dias que eu usei. Já tem bastante tempo que eu tô usando ele, tá ok? Desde o dia que chegou. E eu tenho intercalado com outros também, né? Porque eu tenho que fazer resenha pra vocês. Aí eu uso ele de noite, ou então uso ele de manhã, intercalo com o outro mais tarde, então intercalo um de dia e esse aqui à noite. Eu vou intercalando, gente. Quando der pra usar, eu tô usando, tá bom? E eu amei muito. Não contei muito mais na resenha pra vocês, porque eu queria esperar mais pra saber se é isso mesmo que eu tava sentindo. E é isso que eu tô sentindo. Que é o Pharrell Royale, esse super lançamento da Dona Avon. Poderia ser mais? Poderia, mas pelo que ele tá entregando, pelo menos em minha pele, nossa, meu amor, tá assim, ó, de parabéns e cantando louvor. Porque tem gente que falou que não fixou lá essas coisas na pele, mas tem muita gente que gostou também da evolução dele. E eu fui um deles. Eu amei demais a fixação estrondorosa que eles têm, entendeu? Que esse daqui tem, porque alguns outros aqui, nossa senhora. Não tá prestando pra isso, entendeu? Não sei nem pra que tá na linha Pharrell, mas a gente gosta, né, não? Pois é, enfim. Ele tem uma baunilha assim super bem que trabalhada, super conceitual. Ele tem um cheiro bem exotificado na saída dele. Tem uma resenha toda detalhada que eu conto tudo pra vocês. Então bora lá conferir que tá assim, ó, icônica, tá bom? Tá dos deuses. Esse perfume. Ai. Não chega a ser uma orgia, não chega a ter aquele orgasmo no nariz, mas é muito prazeroso, é salivento, seu nariz fica assim, sabe, pulando de alegria, porque é muito gostoso, eu gosto de sentir toda hora. E meu nariz chegou a arder, sério, eu amanheci com ele aqui na minha camisa aqui, nossa, exalando muito, assim, sério, tá aqui até agora, que eu dormi com essa da camisa aqui, tá aqui até agora. E aqui, ó, aqui ficou com cheiro ainda na parte da manhã, sério, era 9 horas da manhã, tava com cheiro aqui ainda, aqui tava o cheiro mais presente. E aqui, eu não tava sentindo, né? Mas aqui, ó, nossa, aqui ficou muito. Nos meus lençóis, então, grudou, tá? E a pessoinha aqui falou assim também que o cheiro tava assim comigo ainda. Toda hora ele tava perguntando: ó, que perfume que você tá usando hoje e tal. Falei assim: mentira, sério? E minha mãe também perguntou, minha amiga perguntou que eu tinha ido na casa dela e tal. E, gente, esse perfume aqui ficou, tá? Nossa, entrou pra minha história, porque eu não dava nada, sério.
Mas eu tô gostando sim, tá bom? Deitei pra ele. Porque eu pensei que eu ia falar horrores. Até na resenha eu elogiei, né? Vocês viram que eu gostei muito. Mas peca um pouquinho naquela projeção. Poderia ser aquela projeção estrondorosa mesmo. Mas pelo que a entrega, tá assim, ó. Perfeito. Tá bom? Te dou parabéns quando parar a bunda, meu amor. Agora vamos lá, né, pro videozinho. Entrando assim na linha dos Farray primeiro que eu tenho. Vamos começar com os tradicional aqui que eu tenho de 100ml. Nossa, fiquei muito feliz de ter pego. Porque esse daqui eu peguei quando eu revendi a Avon. Na verdade, eu pegava mais pra mim mesmo, né? Mas depois que aconteceu aquele imprevisto, aquela história toda comigo, né, gente? Quem não viu, corre lá pra ver o vídeo que eu conto no comecinho do canal. Que infelizmente aconteceu uma tragédia, né? Não com a vaca, uma desalmada, sem espírito, fez comigo. Mas eu não deitei não, meu amor. Eu coloquei ela pra baixo do cu de cachorro, que eu fiz até perder o emprego, tá bom? No final ela me mandou mensagem, não, muito obrigado por ter feito perder o emprego. Sabe o que eu comentei com ela? Sabe o que eu mandei pra ela? Confere lá no vídeo que vocês vão entender tudo. Eu conto toda a história pra vocês. Comigo aqui não, amor. Comigo não é bagunça não. Comigo tem que ser assim, ó. Não sei. Enfim, gente, olha esse Farray tradicional, eu amo demais. Esse aqui já caiu, já quicou, já rolou e não quebrou. Glória a Deus. Amém, né, gente? Ó, tem seus pontos positivos. A Avon é babadeira. Ai, amo demais, gente. Isso aqui é uma bombinha. Ai, não. Bem atalcadinho, bem delícia. Com uma pegada mais vintage. Ai, meu Deus. Um outro que eu gosto também, que vai até na vibe de quem? Já ignora os prostitutos carro, né? Porque esse portão tá um sacrifício. Tem que passar, tem que fechar, porque estão construindo outro. Olha que lindo, meu Infinity, que vai na vibe do Olympia. Eu acho que vai até na vibe do Olympia aquele Aqua, né? Que eu gosto mais do que aquele tradicional antigo. Não curto muito, não. Esse daqui é uma delícia, amo demais. Recebo muitos e muitos e muitos elogios quando eu usava pra ir pro curso. Então, nossa, era uma surra de elogios, gente. Pra dar, vender e distribuir. Tanto que eu tenho até um outro fechadinho aqui, ó. Tá aqui, ó. Que eu tinha pego com minha tia. Ó, tá fechadinho. Do antigo, né? Dessa nova edição, não. Um outro que é meu amado também. Nossa, eu achei ele muito na vibe de Lolo de Cacharel. Entre um outros aqui que eu já falei pra vocês. Que é esse daqui, ó. Fairy Gold. Nossa, um dos meus favoritos também. Ai, um cheiro, parece coco. Meio talcadinho, meio sabão empodzado. Nossa senhora. Por isso que eu acho na vibe do Lolo de Cacharel. Gosto muito. Fixa muito, projeta muito essa linha aqui em mim. Nossa senhora. Supre, tá? De menos esses lançamentos recentemente, né? O último que eu gostei muito foi esse que eu mostrei pra vocês primeiro. Porque esse Fairy Glamour aqui, tá? Não desce. É gostoso, tem uma pegada legal, só que, nossa, pelo frasco, gente, tinha que ser assim, estrondoroso, tinha que ser mais assim, exótico, mas não é. Ele vai até na vibe do Infinity ali, ó. Ai, não. Não, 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 não. Poderia ser mais, mas é lindo, tá? Amei também. Muito linda essa linha. Um outro que também eu não curti tanto o frasco, mas o cheirinho é legal. Tá. É esse aqui, o Fairy Rebel. Não peguei o outro que lançou, né? Não peguei tal. Ai, mas o cheirinho é uma delícia. Tá bom? Já tem resenha no canal, já falei pra vocês qual que ele vai na vibe. E é gostosinho também, gente. Todos esses aqui vale super a pena, vale cada centavo. Tá bom? Pelo precinho maravilhoso. Ainda mais quando cair em promoção, nossa senhora. Um outro que eu amo demais, meu amadinho, que é um Elixir prazeroso. Que é esse daqui, o Imari Elixir. Olha. Tão exótico, eu já falei pra vocês que eu sinto um frutal bem espesso, como se fosse damasco, meio amassagado com outras frutas, como se fosse uma salada, um ponche, um coquetel maravilhoso. Muito excitante. Me dá uma dor de cabeça. Quando eu usei isso daqui, me deu uma dor de cabeça. Falei assim, meu Deus, esse perfume é muito bom. Não consegui usar mais. Mas mesmo assim eu gosto de sentir o cheirinho dele. Divino. Já um outro também que é meu amado. Nossa, eu amava usar esse perfume. Parei de usar, porque eu acho que não tá a mesma coisa de hoje, não. Que é esse daqui, o Louisa Brunet. O Poderosa, nossa. Que perfume excitante. Muito bom. Sempre que eu usava, eu recebia elogios também. Bem cremoso. Tem chocolate branco nesse, né? Muito bom. Tem uma vibe dos caras assim. Nossa, é muito delícia mesmo. Amo. Aí, ó. Já mostrei pra vocês, eu acho, em alguma seleção. E um que eu não poderia deixar de fora, jamais. Como eu poderia esquecer dessa joia? Que é esse Louisa Brunet tradicional, olha, tem tampinha verde. Bem antiguinho também.
É inexplicável esse cheiro. Gruda em mim, projeta de uma forma, todo mundo pergunta. Um cheiro meio assim, meio verde, meio aromático, meio adocadinho, meio sabonetado. Nossa, é surreal. Amo, amo, amo muito. Um outro também que eu recebi muitos elogios, muita gente perguntava qual perfume que era e falava que queria ainda, que é esse daqui, esse Alpha. Ele tem um lance meio abadeirado, meio adocicado, meio frutal, algo meio louco, gente. Uma macumba. O próximo também, que é recente, que eu gostei muito de ter conhecido, que é esse Louis Brunet, o Intense. O Paranauê que fez esse perfume aqui foi cabuloso. Lá na resenha eu conto tudo pra vocês, tá? Minhas percepções, as sensações que eu senti. E gostei muito, tá? Gostei. O próximo é um bem assim, super baratinho. Não fixa lá essas coisas. Pelo menos hoje em dia, porque eu conheci, né? Não conheço os antigos e tal. Mas, nossa, amo demais. Que é esse daqui. Que é esse daqui da linha Cristal, né? Da Avon, que é o Toque de Amor. Não, o cheirinho dele é tão gostoso. Tem uma pegada vintage que eu amo demais. Ai, ele é bem suavizado. Ai, é como se tivesse acabado de tomar um banho, uma sabonetado, passasse um talco no corpo e ficasse assim com esse cheirinho divino. Ó, amo demais, tá bom? Esse, de todos esses aqui, esse aqui é o mais lightzinho, digamos assim. Mas tem um cheiro marcante, gostoso. Pois bem, enfim, tá vendo, gente, como foi algo bem básico mesmo? Só pra mostrar alguns perfumes da Avon que vale super a pena, entendeu? Não é só porque é baratinho que não presta, não, que é perfume de pobre, essas porcaria tudo que o povo fala. Nada a ver, entendeu? Tem uns que vale super a pena, vale cada centavo e. Noah! Porque a gente pode ser pobre de dinheiro, meu amor, mas rico de cheiro, com certeza a gente é. Então é isso, um beijão e até o próximo vídeo. Bye! Quem não gostou, solamente chora que hidrata. E até o próximo vídeo.